Começando agora mais um Trip TV, o programa de televisão da revista Trip, aqui na Band. E no programa de hoje, você vai ver os melhores trechos da entrevista feita pelo jornalista Marcos Preto com a cantora Malu Magalhães. Uma conversa que está completa nas páginas vermelhas da revista TPM desse mês. Eu acho que, no fundo, eu sempre fui exibida, assim, sempre fui pra fora e não sabia. Preciso me ver. Surfe nas nuvens. Nosso repórter especial Luiz Roberto Formiga te leva para um voo de planador. Olha o tamanho da tempestade aí na frente. A beirada dela provoca muito raio, é perigoso. O planador pode tomar um raio. Um dos principais publicitários do país, Marcelo Serpa, fala sobre descriminalização da maconha e o filme Drugo. Eu acho importantíssimo a gente parar de demonizar a droga, porque quando você demoniza a droga, você demoniza o consumidor. O ensaio sensual de Stephanie Lourenço. E quem abre o programa é o cantor, ator e ex-paraquedista Tony Tornado, o precursor da Black Music no Brasil e dono de uma das trajetórias mais incríveis do show business brasileiro. Meio americanizado mesmo, eu assumo numa boa. A minha formação, aliás, é gospel, né? Porque eu morei no Harlem, né? E no Harlem, os caras vendem, camelô vende caneta, gravata, cantando soul, né? Todo mundo canta muito, né? E isso me foi muito válido, né? Que, de volta ao Brasil, eu acabei trazendo o soul music pra cá, né? Sex Machine foi quando tudo começou, a minha fase braulina, né, James Brown. Imitava, eu queria ser igual James Brown. Eu ficava muito preocupado porque ele era muito baixinho, eu era muito grande. E eu no palco já entrava já meio baixo assim para poder parecer mais com James Brown. Era um negócio muito louco essa coisa do James Brown. James Brown esteve no Brasil, eu apresentei ele. O final foi triste, que eu tremia muito, e ele notou que eu tremia quando segurava a mão dele. Hey, Mr. Brown, how do you do, man? How are you? Fine, I'm fine. E eu tremia, feito maravilha, de emoção, né? Meu ídolo na minha frente. Foi muito emocionante. James Brown marcou muito para mim. E a BR3, né? Que é carro-chefe até hoje, quando eu faço espetáculos, tem que cantar a BR3. A gente come. Eu liderava um movimento no Rio chamado Movimento Black Rio. E a negrada começou a mudar um pouco o comportamental, né? Que era coisa de assumir mesmo a sua postura negra. Mas que eu estava vindo com uma filosofia americana, né? Evidentemente que a postura era uma outra, porque a situação do negro americano é uma, do brasileiro é outra, né? Porque eles lá não querem igualdade de raça, eles querem superioridade de raça, né? Eu acredito que o nosso problema, é bem mais fácil de ser resolvido, porque o problema aqui é mais preconceito do que racial, né? Aqui é onde não entra um crioulo duro, também não entra um branco duro. Talvez eu tenha sido uma das primeiras vítimas de tudo isso, né? Meu casamento com a Arlete Salles foi um negócio sério, né? Hoje não, né? Hoje toda loura tem seu negão e vice-versa. Acontecia que as pessoas não estavam acostumadas com um preto e uma branca, né? E uma loira, né? Ela era uma mulher muito bonita. E as manchetes eram atriz quer ver a coisa preta. As coisas da época, horror, né? E eu não fiz para quebrar nenhum tabu, absolutamente. Eu gostei muito da Arlete Salles, nossa senhora. Gostei, fui muito apaixonado por ela e tal. Legal falar com vocês, de coração. Agostinho Neto disse: a luta continua porque a vitória é certa. É nóis. Somos no mundo.
sempre fomos bons de conversar. Eu só espero que não venha. Malu Magalhães é uma das grandes revelações da música brasileira nos últimos anos. Extremamente precoce, o talento dela e o relacionamento com o músico Marcelo Camelo sempre foram alvos de polêmicas. Malu conversou com o jornalista Marcos Preto para a revista TPM desse mês. Agora, no Trip TV, a gente te mostra os melhores momentos desse papo. Eu fui ver o show da banda do Mar aqui em São Paulo e vi você no palco, como eu nunca tinha te visto no palco, Malu pra fora e não a Malu pra dentro, sabe? Aquela Malu introspectiva. O que aconteceu? Ah, foi meio proposital, assim, esse desejo de expansão, talvez, assim, né? Foi uma coisa que tava tanto no meu quanto no inconsciente do Marcelo, assim. Estávamos os dois com essa vontade de expandir, de fazer uma coisa, né, mais que fosse para fora, que fosse mais forte, que fosse mais, talvez até mais festiva, assim, né, não sei. Eu acho que no fundo eu sempre fui exibida, assim, sempre fui para fora e não sabia, né. E eu tentava dançar, eu gostava de dançar, sempre gostei, mas dançar e tocar é difícil, especialmente violão. O violão, ele é muito volumoso, não dá. Você olha para aquela menina que, sei lá, sofreu bullying praticamente pelas redes sociais quando foi... Total. Para que aquilo te serviu ou aquilo não te serviu de nada? Não, serviu muito. Eu fiquei, assim, uma pessoa... Tipo, como eu perdi tudo que uma pessoa de 16 anos poderia querer, que era a aceitação, a adoração, o elogio, né? Como eu perdi tudo isso, assim, numa escala nacional, assim, em público e na televisão, né? Eu cresci sem isso. Eu não me apeguei à minha imagem, eu não me apeguei aos elogios, eu não me apeguei à aceitação, sabe? Eu quis te conhecer, mas tem que aceitar, caberá. Nosso amor, como é que foi o approach, assim, você e o Marcelo? Instalou, eu quero chegar ali ou instalou, ele tá chegando aqui? Como é que foi isso? Foi meio ao mesmo tempo, assim, não foi muito uma... Porque, assim, ele me viu na internet a primeira vez, de casa, diz ele, né, que ele tava em casa, me viu tocando violão na internet. E ele me mandava umas mensagens pelo MySpace, falando que gostava muito do meu trabalho, que queria fazer uma música comigo e tal, tal, tal. Só que eu não via as mensagens, porque era muita coisa, eu não tinha tempo de ver. Então eu não via nenhuma mensagem. E eu nunca respondia a ele. E ele passou um tempão assim. Aí ele falou, ah, já que ela não vai fazer a música comigo, faço eu uma música, né? Que seja assim, que ela gostaria de cantar do jeito dela e tal, pipipapá. Aí ele fez janta. Aí eu fiz um show no Rio. O meu primeiro show no Rio, em um lugar que até já fechou. E ele foi lá ver. Nossa, quando ele apareceu, aí pra mim, acabou, assim. Porque a gente nem se falou, não deu tempo. Eu tava saindo do palco, ele tava, assim, de casaco preto. Eu lembro direitinho, um óculos escuro e um gorro, assim, preto, disfarçado, né? E ele tava assim. E eu, quando eu olhei ele, juro, alguma coisa brilhou, assim. Eu falei, ah, caramba. Apaixonei, eu não tinha nem visto ele direito, ele tava meio encapuzado. Mas você sacou que era ele? Saquei que era ele, porque ele pegou a minha mão assim e deu um beijinho. Eu sempre fui uma draga, assim, desde criança, sempre comi muito, né? Eu gosto de comer, sempre gostei. E as tantas eu comia, como eu gosto, e passava mal, ficava sempre com dor de barriga. Tava sempre assim com a barriga desconfortável e tal, e aí eu fui perdendo peso. E isso mexeu muito com a minha cabeça, porque eu ficava com aquele corpo fraco, sabe? E era tudo fino e tudo magro, e ao mesmo tempo eu ia para as revistas e as pessoas falavam assim, nossa, você tá linda, magérrima. E eu pensava, gente, mas eu não acho isso bom, sabe? Eu fazia as campanhas e fazia assim e vinha aquele bracinho assim que parecia o dedo, sabe? Só que foi piorando, até um ponto que eu tive que procurar ajuda médica e tal. Procurei e resolvi. Depois que eu fui descobrir que as coisas que eu tava comendo eu não tava digerindo. E daí eu comecei a tomar umas enzimas, probióticos. Depois de 3 meses eu recuperei o meu peso. Tanto que foi super rápido. Eu tô ficando velha, eu tô
Eu sempre me achei bonita assim, sempre achei que eu tinha um corpo bonito. Agora eu acho que meu corpo tá especialmente bonito porque eu tenho 22 anos e é meio auge assim, né, do corpo da mulher, fica tudo bonitinho e tal, né. Eu gosto, eu aproveito, mas eu vou aproveitar também quando a idade vier e eu puder não me preocupar mais com isso, sabe. Eu acho que eu vou gostar de ser velha. No próximo bloco, um papo com o publicitário Marcelo Serpa sobre maconha. E tem os casos de uso abusivo de drogas, que é um caso de saúde, não de polícia. Surfe nas nuvens com Luiz Roberto Formiga. E ainda hoje, Stephanie Lourenço, linda, leve, nua no Trip TV. Marcelo Serpa é sócio e diretor de criação da agência Almap BBDO e um dos mais respeitados publicitários do Brasil. A pedido da Comissão Global de Política sobre Drogas, chefiada pelo ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, Marcelo criou o filme Drugo, uma animação que fez muito sucesso na internet ao propor políticas mais eficientes e humanas para lidar com as drogas. Aconteceu há uns anos atrás, quando o Fernandinho Gronstein fez aquele filme Quebrando o Tabu. Ele me contactou, me chamou e pediu para dar uma opinião sobre o filme, dar uma olhada no primeiro corte. E havia uma frase nesse filme que me chamou muita atenção. Um dos traficantes mais perigosos dos Estados Unidos, estava na prisão de segurança máxima, isolado numa ala de super segurança máxima. E ele falou assim: se aqui dentro eu consigo todo e qualquer tipo de droga, de maconha ao LSD, passando por heroína e tudo, se aqui dentro eu consigo isso, imagina aí fora. Então, aquilo me impressionou muito. E eu vi que realmente a guerra às drogas estava fadada ao fracasso total absoluto. E quando eu fui chamado por eles, pela comissão, fiz algumas reuniões tanto com o Fernando Henrique, com todo mundo, para criar uma comunicação, uma maneira nova de falar sobre esse tema. Era uma vez um rei de um império muito poderoso. Um lugar onde vivia um dragão chamado Drugo. Existe, eu acho, uma percepção muito clara na sociedade que o tema de drogas provoca um bloqueio. As pessoas travam quando se falam de drogas. Existe um estigma violento das pessoas. Drogas é ruim, drogas mata. E isso é culpa também de uma comunicação que é feita há 30, 40 anos, desde o início da guerra às drogas, que a droga destrói famílias, destrói todo mundo e não sei o quê. Não que isso não tenha uma certa verdade, mas você bater apenas no lado negativo durante 40 anos não tem ajudado em nada. Pelo contrário, o consumo de drogas só aumenta. Então, eu acho que a comunicação está trabalhando de um jeito errado. Então, eu propus uma mudança completa do paradigma e fazer um conto de fadas, usar uma linguagem completamente desassociada do contexto das drogas, justamente para poder impactar as pessoas que não se deixam tocar no momento que essa palavra droga aparece na tela. E ficamos mais ou menos 8 meses filmando quadro a quadro, criando aqueles cenários espetaculares. Não há computação, é tudo analógico, é tudo fotografado e animado. Então, um trabalho espetacular. E foi então que descobriram algo inesperado. Quanto mais combatiam Drugo, maior e mais perigoso ele ficava. Eu percebi que a imagem do Hércules, né, que você cortava uma cabeça e cresciam duas, depois cortava as duas e cresciam quatro, era mais ou menos uma analogia muito boa que estava acontecendo com a guerra às drogas. Muita força, muita violência, muito... E o problema só aumenta. Eu acho importantíssimo a gente parar de demonizar a droga, porque quando você demoniza a droga, você demoniza o consumidor. E existem dois tipos de consumo de droga. Existe o consumo de droga recreativo, que as pessoas usam, não sei o quê. E tem os casos de uso abusivo de drogas, que existe, como uso abusivo de álcool, do tabaco, de um monte de coisa. E aqui é um caso de saúde, não de polícia. Então, todo o trabalho da comissão é realmente mudar esse foco para ser menos um caso de polícia e muito mais um caso de saúde. Os grandes movimentos de mudança de comportamento só acontecem quando existe uma conscientização da população. E esse filme tem a tarefa justamente de abrir a discussão.
Você abre a discussão, você começa a entrar na casa das pessoas, e as pessoas começam aos pouquinhos a pensar, acho que é um tema que vale a pena ser debatido. Ah, existe esse ponto de vista, que as pessoas nem conhecem que existe um outro ponto de vista. As pessoas começam a se abrir um pouquinho, existe possibilidade de ter uma outra, mesmo sou contra, mas existe uma outra possibilidade. E daqui, quem sabe, daqui a alguns anos, as coisas possam ser diferentes. Planador. E a gente vai explicar pra vocês como é que se voa. Mais de 5 horas numa aeronave sem motor. A gente tá aqui, ó, sobre Tatuí, interior do estado de São Paulo. Vamos nessa, pra cima. Voar é o anseio. Voar é o anseio de qualquer pessoa. É o sonho que qualquer pessoa tem. Eu acho que o ser humano, no futuro, a evolução do ser humano é voar. Por enquanto, a gente voa com essas trozobas, que são as aeronaves. O planador está sempre descendo em relação ao ar, certo? Como qualquer coisa que não tenha motor. Mas, se esse ar estiver subindo mais rapidamente do que o planador está perdendo altura, você consegue manter ou até ganhar altura. O Golf é com o Golf inicia. Bravo, ingressa na base da 3-2, aeronave 35. E a gente fica procurando ar quente. Os melhores lugares de ar quente são os arados, mais do que o que é verde. Por quê? O arado esquenta muito mais e provoca o aquecimento do ar, que gera bolhas de térmica de ar quente muito mais forte. Então vamos curtir esse voo. O navegador que vai para voar as distâncias, ele tem que sair. Ele vai vencer, ele vai sair, ele vai correr o risco, como sempre, de pousar em algum outro aeródromo ou algum terreno que permita ele pousar. Que te dá a oportunidade, além do mais, de você ir onde você quer, com liberdade de você escolher para que lado você vai. Com o quê? Só com a aeronave e com as forças da natureza. O perfil do piloto de navegação tem que ser uma pessoa que goste de aventura. Essas nuvens de base preta são os nossos caminhos. O caminho de nuvem é muito legal a gente voar nessas formações onde a gente tem muita sustentação, mas ali mora o perigo. Todo lugar que tiver sombreado não é muito bom, mas como nós estamos voando na influência dessa nuvem de tempestade, ela está chupando, nós estamos subindo andando reto. Olha o tamanho da tempestade aí na frente. A beirada dela provoca muito raio, é perigoso. O planador pode tomar um raio. Voo próximo à tempestade, normalmente a gente não recomenda, porque é um voo muito turbulento. É um voo que normalmente você tem grandes correntes elétricas e a turbulência é muito forte, ela pode até danificar a aeronave. Então, nós evitamos voar em tempestade. É um voo radical? Digo de novo, radical é energia. É um voo perigoso? Só se você tomar uma atitude perigosa. Você, no planador, você tem que estar ligado a uma pista que esteja ao seu alcance e que não esteja sob influência do CB que está ventando forte lá embaixo. Se você puder voltar para lá, é um voo seguro. E digo de novo, radical é a energia que você usa, que você está lá pertinho dela. Você lembrar que você estava vivendo a vida de um pássaro, não passou mais nada na sua cabeça que não fosse aquele momento, aquela concentração para a gente tirar mais performance, mais média horária de um voo de distância. Esse é o grande barato. Você entra na cabine, você esquece que você é desse planeta. Acaba todos os problemas e você só fica pensando no voo.
No próximo bloco, o charme e a sensualidade de Stephanie Lorenzo. Eu nasci em Curitiba, eu fui para o Rio de Janeiro com 12 anos, porque eu fiz o teste para Paquita, passei, comecei a trabalhar com a Xuxa e aí eu vim para São Paulo com 18 anos, é a cidade que eu mais gosto. You're so clear. Oh. Eu tô descobrindo muita coisa e tô ficando muito segura de quem eu sou. Projeto de um blog que se chama Amiga do Esquisito, para falar da causa animal, vegetarianismo, de todas as coisas da minha vida, o mais importante para mim é isso. Eu acho bonita a nudez feminina, eu acho sincero, eu acho. Você tá nu ali, de verdade. Eu quero trabalhar muito como atriz. Eu quero, através do meu trabalho, tocar algumas pessoas e fazer com que elas reflitam um pouco. Que seja assim, então. Ya fama, ya fama.